Bom dia, boa tarde, boa noite. Meu nome é Mário Matiati, sou médico veterinário e hoje vamos falar de um assunto um pouco delicado, complexo, mas vou tentar ser breve e de uma linguagem fácil, que é o câncer nos animais, ok? A oncologia veterinária avançou, assim como a humana avançou, certo? E com o avanço do tempo de sobrevida, de todas as espécies no planeta Terra, assim como os seres humanos avançaram, os animais também estão vivendo mais, ok? E com isso, aí a gente tem uma dificuldade, às vezes, no sistema de fiscalização das células que saem com o código errado, né? E, às vezes, nós temos alguns outros probleminhas que fazem com que apareça o câncer nos diversos órgãos, ok? Então, pessoal, mas por que que hoje tem muito cachorro com câncer? Meu Deus do céu, é gato com câncer? Parece que o câncer é a ração. É o seguinte, além deles estarem vivendo um pouco mais, está se diagnosticando melhor, tá? Com o aumento, na década de 70, tá? Para vocês terem uma ideia, os animais viviam aí 6, 7 anos. Nós tínhamos mais cães de grande porte. Então eles já vivem menos por serem de grande porte, viviam pouco tempo, não se tinha noção de certas coisas, deixavam morrer as mínguas e morreu, parou o coração, pegou uma doença, uma bactéria e muitas vezes era o câncer. Hoje em dia, 2014 já, daqui a pouco nós já estamos indo para 2020 e os animais estão vivendo aí 20 anos. Tá? Então o que que acontece? Estão vivendo mais, eles vivem mais na terceira idade. Pra vocês terem uma ideia, até um ano e dois meses eles são crianças, adolescentes, daí até os 7, 8 anos são adultos, depois entram na terceira idade. Então estão vivendo muito mais na terceira idade. E na terceira idade vem os problemas como em nós humanos, as insuficiências dos órgãos, cardíaca, hepática, renal, tá? E vem aí também o câncer, as neoplasias, tá? Então, pessoal, o que que acontece? Como estão levando com mais frequência nos veterinários e os veterinários estão pedindo, as pessoas estão mais conscientes, nós temos outro nível de cultura e estão exigindo e pedindo exames laboratoriais, exames de sangue, né? O hemograma, função renal, função hepática, um ultrassom, um raio-x, nós detectamos essas alterações dos órgãos e localizamos com mais rapidez, mais facilidade, então o número de animais aumenta, ok? Agora, para tratar essa doença, não é qualquer médico veterinário, tá? Tem que ser um oncologista veterinário. Eu há 15 anos vivo isso. Só para vocês terem uma ideia, 10 anos fazendo esse trabalho aí na parte oncológica e só agora recentemente vieram as pós-graduações nessa área. Então ainda é recente e vem com muita bagagem nova. Para vocês terem uma ideia, 10, 15 anos atrás não tinha praticamente terapêutica, que foi o meu trabalho de conclusão de curso, foi em oncologia de mama em cadelas, em câncer de mama em cadelas, não tinha praticamente terapêutica para isso. E hoje em dia a gente tem terapêutica, quimioterápica e métodos cirúrgicos, técnicas cirúrgicas para combater aí os diversos tipos de tumores de mama em cadela, ok? Então assim, pessoal, vamos estar tentando observar nos nossos animais. Então o câncer não tem muito esse negócio de é idoso, vai acontecer com idoso. Não, ele pode acontecer com crianças, com bebês, com animais de meses já tem neoplasia. Assim como nos hospitais humanos, nós estamos cheios de crianças com câncer, tá? Então, assim, vocês têm que detectar algumas alterações, como falta de apetite e emagrecimento violento, porque as células neoplásicas começam a se reproduzir e elas puxam açúcar, a glicose, para dentro delas e puxam aminoácidos para fazer o citoplasma e se replicarem, tá? Então, elas tiram do corpo a qual elas
habitam e saíram de lá. Então elas tiram do paciente de você, do seu animal, esses nutrientes. Então você tem um emagrecimento, muitas vezes levado à falta de apetite, vômito contínuo, tá? Então você tem que desconfiar disso daí. Uma diarreia mais frequente, às vezes não tem absorção intestinal. A gente tem os linfomas, de intestino, tem os carcinomas de cólon, tá? Então tem que ficar prestando atenção nisso daí. Muitas vezes os olhos, muitas vezes a pessoa fala: ah, meu cachorro tá com o olho vermelho, uma uveíte, ficou com uma névoa, etc. Vai no oftalmologista, chega lá, não é o problema no olho, na verdade é uma neoplasia que migrou para lá, deu a metástase ou até começou a ter os linfomas de olho, etc. Onde existe um órgão, onde existe tecido, tem a possibilidade de existir alteração dessas células e você vai ter a neoplasia. Então, de todos os tipos de células e de órgão, você pode ter neoplasia, tá? Outra coisa que tem que se atentar, por exemplo, são feridas que não cicatrizam. Você trata vai num veterinário, trata lá com antibiótico, vai no outro, trata com antifúngico, banho medicinal e curativo, e essa ferida não fecha, não fecha, às vezes aumenta. Quando vai ver, tem que fazer uma citologia, uma lâmina, um examezinho, a gente vai ver tem alteração dessas células, é um carcinoma espinocelular, é um mastocitoma, são tumores de pele aí, ok? Pessoal, então tem que ficar atento que às vezes não é que a culpa é do veterinário que não prestou atenção. Não, não é nada disso, gente. É muitas vezes, se como nós estamos na medicina veterinária, a gente tem um problema que é lidar eu estou falando, você vê, estou fazendo esse vídeo de forma geral para todos os tipos de classe social, cultural, tá aprendendo um pouco mais. Esse vídeo é meramente educativo e não é para diagnóstico, nada disso. É educativo para ter consciência. Então, o que que acontece? Muitas vezes você não tem dinheiro, você não tem recurso. E o veterinário, ele vai aos poucos, ele vai do básico, tentando ver se é uma bactéria. A pessoa já chega falando: doutor, não tenho dinheiro, meu cachorro tá assim. Então a gente tenta ir realmente do básico, eliminando micróbios, né? Fungo, bactéria, protozoários, os parasitas, etc. Então a gente tem que eliminar isso aí. Quando não deu, aí a gente vai pensar, nós vamos ter que nos aprofundar mais e vamos precisar da tua cooperação também. Daí os exames, ok? Agora a neoplasia, pessoal, tem o tripé que a gente chama da terapêutica, que é a cirurgia oncológica, a quimioterapia, que é com remédio, e a radioterapia. Aqui no Brasil a gente tem o bipé praticamente, né? A radioterapia vai começar ainda, tá? Então, eu tô começando porque é muito caro. Uma sessão, para vocês terem uma ideia, aproximadamente, conversando com colegas, uma terapêutica radioterápica num animal hoje estaria em torno de 12 a 15 mil reais. Então às vezes fica inviável, né? Então a gente fica com o bipé, que é a cirurgia oncológica, e a quimioterapia. Lembrando, tratamento para câncer é com oncologista veterinário. O oncologista veterinário, ele não é preparado só para infundir remédio, não, o quimioterápico. Ele aprende muito, e a gente tem na pós-graduação muita cirurgia oncológica. E a cirurgia oncológica é diferente do cirurgião oncológico de um cirurgião comum. A cirurgia oncológica, ela é feita, vocês podem ver fotos aí no meu site, tá? Vocês vão acompanhar aí, ela é feita com uma margem grande, que a gente tem que tirar essas células o máximo possível, sem deixar a microcélulas. Então, por exemplo, no câncer de mama, a gente faz a retirada aí das cadeias mamárias, e a gente manda para avaliar se as margens estão livres de contaminação de células cancerígenas, certo? Então, a cirurgia oncológica, ela é uma coisa complexa, gente. É uma coisa que tem que ter, você tem que ser treinado durante anos para fazer essa cirurgia oncológica. E acabou a cirurgia oncológica, no próprio bloco cirúrgico ou em etapas, em outras cirurgias, vem a cirurgia reconstrutiva, a reparadora, tá? Que é depois a gente tá fechando isso daí com a pele, como é que vai ficar, né? Enfim, pessoal, é uma coisa delicada pra gente preparada, tá? E aí a gente tem a terapêutica quimioterápica, que envolve um monte de tipos de quimioterápicos.
com protocolos, cada um voltado para os tipos de neoplasias diferentes. Por quê? Porque cada remedinho vai infundir melhor em um tipo de órgão, né? Tem remédio que vai penetrar em tumores cerebrais, precisa passar a barreira hematoencefálica, outros remédios não passam, outros remédios penetram melhor na pele, outros não servem. Então tudo isso é estudado por um médico oncologista preparado veterinário, tá? Os exames são feitos sequenciais de sangue, vão acompanhando os procedimentos quimioterápicos. A gente vai fazendo o hemograma completo, o perfil renal e hepático, né, para ver a quantidade, como é que estão esses órgãos funcionando, quanto tem de plaqueta, de glóbulos brancos e vermelhos, tudo certinho para ir levando aí a terapêutica para o seu animal. Eu tenho muitos pacientes e também conversando com colegas em literaturas, na pós-graduação e tudo, nós temos hoje, nós vemos que os animais não sofrem, tá, de forma geral, os efeitos colaterais da quimioterapia como na espécie humana, que é no caso do mal-estar, do enjoo, do vômito, etc. Tá? Mas aí é feito todo um preparo para a gente também não ter esse probleminha. Tá? Então, qual que é o objetivo? O objetivo é tentar realmente a cura, né? Quando não, a gente prolongar essa vida com qualidade, ou seja, não deixando ter os efeitos colaterais da neoplasia. Os efeitos colaterais da neoplasia é uma coisa que a gente chama de síndromes paraneoplásicas, que leva o animal à caquexia, essa falta de não quer comer, emagrecimento, dores pelo corpo, insuficiência renal por excesso de cálcio no sangue, a gente tem muito nos linfomas. Tá? Enfim, nós temos diversos problemas aí, feridas na pele que não cicatrizam, como os linfomas de pele, aí os carcinomas espinocelular. Isso provoca coceira, isso provoca vai bactéria, pode pousar mosca, e dar bicheira. Então tem que tratar, gente, tem que dar uma sobrevida com qualidade para os seus animais, ok? Pessoal, fica aí a dica, tá? O objetivo aí de fazer a terapêutica oncológica é igual à humana, né? Na verdade, nós precisamos de uma ajuda maior e conscientização de vocês, proprietários, que têm os seus pacientes com câncer, porque nós precisamos ter uma maior quantidade de exames, certo? Para vocês falar, pra vocês terem uma ideia, falar: ah, Mário, mas que remédio que você vai dar, por quanto tempo, etc. E esse negócio de que remédio vai dar, por quanto tempo, a gente faz uma avaliação que a gente precisa desse tecido neoplástico chamado, a gente pede mais avançado a imunohistoquímica, né? E aí a gente vai ver quem é o tipo de neoplasia de tecido e se ela é mais agressiva ou não, ou seja, se ela está se replicando mais, se ela é mais poderosa em causar metástases, em se espalhar ou não. E com isso a gente vai lá e monta o protocolo direitinho, com os remedinhos, tudo bonitinho, para a gente estar contendo essas células e não deixarem elas se reproduzirem, tá? Mas assim, pessoal, não demorem. Palpem as mamas das suas cadelas, tá? Vejam se tem nódulos. Palpem os gânglios aqui, ó. Tem aí no meu site aí fotos dos gânglios onde estão os animais, para ver se eles não estão aumentados de tamanho, que é muito comum, linfoma. Preste atenção nessas feridas, em massas, em volumes, etc. Porque pra vocês terem uma ideia, em um centímetrozinho quadrado assim, ó, cúbico, vamos, de célula, de tecido, nós temos 1 bilhão de células que se esfoliam e caem na circulação para espalhar. E vão parar no rim, vão parar em pulmão. Elas gostam de muito oxigênio para se reproduzir. Então a gente tem que parar isso aí, travar o mais rápido possível, tá? Não deixa para amanhã. Procurem aí um oncologista veterinário. Vai no veterinário de vocês, viu que é neoplasia, pede a indicação dele de um oncologista veterinário, tá? A cirurgia é feita por gente preparada, tá? A recuperação toda tem que ter gente preparada para isso daí, e vocês precisam ter muita cooperação com o veterinário, paciência com os seus animais, tá? Disposição, tá? Que é uma doença que a gente tem que enfrentar.
E é uma doença aí que ela vem pra é o mal desse século aí pra frente, é uma doença bem complexa. E os estudos não param, não podem parar da ciência. Para vocês terem uma ideia, eu sou graduando em bioquímica e farmácia também, estou tentando fazer o meu foco em remédio, em farmácia oncológica. E assim, tem muita coisa moderna, avançada, mas que infelizmente ainda as patentes desses remédios são dos europeus e dos americanos, e fica inviável certas terapêuticas até para seres humanos, tá? E na medicina humana, graças a Deus, a gente tem hoje o Sistema Único de Saúde, que se não fosse o SUS, mesmo com toda a demora, como você é relatado, porque a gente precisa ser rápido com os exames, seria um caos se não tivesse a ajuda do SUS. Para os nossos animais, graças a Deus, as terapêuticas não são caras como dos seres humanos.